Estamos indo em direção a um etos totalitário? Tendo Alexandre Poiré como interlocutor, eu exploro a diferença entre a concepção antropológica totalitária e a democrática. E isto é algo que eu vou construindo e quero mostrar ao longo de todo o texto, a saber que todo o projeto político exige ou se sustenta sobre uma concepção antropológica. Primeiro precisamos ter uma noção do que somos, de quem somos e em quem nos queremos tornar, para que depois os meios políticos sejam identificados, desenvolvidos e implementados. No caso exposto por Poiré, no contexto específico da Segunda Guerra Mundial, percebemos que a inovação totalitária consiste, em primeiro lugar, em negar a realidade, inclusive apagando-a, assim como negar a existência de características essenciais do ser humano, como, por exemplo, a razão enquanto nous ou logos. Segundo, redefinir a verdade a partir do deslocamento da grelha moral de pretensão universal e até dos costumes para um nível de imanência, onde a verdade passa a ser construída a partir da vontade do líder do grupo. Terceiro, redefinindo a justiça, passando esta a se submeter à finalidade determinada do grupo contra os seus inimigos. Os projetos totalitários têm sucesso quando a normalização de táticas e técnicas de governamentalidade passam a produzir quase exclusivamente homocrédulos, ou seja, seres humanos que não pensam, mas creem. Isto permite criar um mundo inteiramente novo, desprovido de história, de memória e de linguagem. Oponho este modo de produção totalitária a um horizonte democrático que toma como seu ponto de partida normativo os postulados da dignidade humana, da igualdade e do pluralismo, a partir dos quais a experiência da liberdade se torna possível. Claro que depressa nos deparamos com um problema. Num cenário contemporâneo em que os seres humanos destas sociedades democráticas liberais se constituem parcialmente através das redes sociais, que impacto subjetivo, social e político têm essas novas técnicas de subjetivação? Será que as redes sociais não se tornam meios propícios ao cultivo do homocrédulos? Que resta da liberdade, da cidadania e do mundo, né, do próprio mundo, num tal cenário? Será que a democracia está condenada ou há como salvá-la? Aqui procuro dar nome e cara às ameaças reais com as quais nos deparamos hoje. Em primeiro lugar, identifico o movimento wokeista. O wokeismo, que é a palavra inglesa que eu não traduzo por acreditar que não existe equivalente na nossa língua, aponta para uma espécie de esclarecimento misturado de revelação e missão, que desprovidas de referências teológicas, como por exemplo nós encontrávamos em Schmitt, e condenadas a uma imanência que resultou da radicalização do processo do esclarecimento europeu, se viram na situação de, por um lado, reconhecer a aparente impossibilidade de fundamentação de uma moral, enquanto ordem do dever ser, e, por outro, a necessidade humana de criar valores que justifiquem suas condutas e suas escolhas. Assim, este movimento, que nasce dentro da democracia liberal e que se acentua no paradigma da governamentalidade neoliberal, transforma-se num iliberalismo antidemocrático, uma vez que a imanência deixa de ser escolha e se torna necessidade, da qual aparentemente não se consegue escapar. Este movimento, que esconde a urgência de acreditar em algo maior que si mesmo, isto é, que aponta para um desejo de transcendência, encontra a solução e materializa-se num discurso que, substituindo Deus pela justiça social, se desdobra nas manifestações das políticas de identidade. Por sua vez, estas políticas de identidade fornecem o alimento propício à cultura do cancelamento. A cultura do cancelamento tornou-se, por um lado, uma estratégia de silenciamento da história e apagamento da tradição, inclusive através da destruição de monumentos,
E, por outro lado, uma estratégia de expurgo da esfera do visível de seres humanos que, não pactuando com essa ideologia específica e não cedendo à pressão, são privados de seus direitos mais fundamentais, começando pela liberdade de pensamento, discurso e ação. Mas esta cultura de cancelamento representa apenas a ponta do iceberg das tendências despóticas, autoritárias e totalitárias, no sentido do Estado total que Schmitt, Arendt e até Foucault haviam denunciado, que nascem e se alimentam dos princípios fundadores das democracias liberais e que representam um real perigo à sua manutenção. Ela elimina e relativiza os direitos de cidadania, inventando ou ressuscitando um novo inimigo interno e externo. O inimigo interno é um inimigo que recusa orientar suas condutas de acordo com o credo progressista. O inimigo externo pode ser tanto o sistema capitalista como um todo, como, em última análise, a própria humanidade. Mas ela tem implicações diretas no nosso modo de vida, quer a nível individual, quer a nível coletivo, pois não só nos inibe de falar, como também nos inibe de estar com outros, constituindo um desincentivo de vida comum. Então, eu trabalho neste capítulo com vários exemplos que pretendem dar corpo, voz e cara a tendências cada vez mais marcantes no cenário americano, mas que, considero, anunciam seu alcance em outras democracias pós-industriais. Penso que, a partir desses exemplos, podemos compreender como a cultura do cancelamento representa um modus operandi totalitário dentro das democracias liberais, encontrando nas tecnologias de comunicação o ambiente propício ao escalonamento transnacional e até global. Percebemos que, pouco a pouco, esse deslocamento de práticas, suportado pelo deslocamento teórico e ideológico que conduz às condutas e que representa um novo tipo de governamentalidade, não só não é capaz de garantir as liberdades individuais, como coloca-as em xeque. Neste sentido, interpreto que as atualizações destas tendências despóticas em vários países podem ser lidas como prelúdio de um Estado total global. Num cenário de pós-democracia e tecno-autoritarismo global, que liberdade é possível? Aqui, num primeiro momento, começo por refletir acerca das novas táticas de governamentalidade e de biopolítica implementadas sob o pretexto da pandemia. Nos últimos meses, nos últimos 2 anos agora, tornou-se evidente a facilidade com a qual se deu a total ou parcial suspensão daqueles direitos que, desde o seu início, eram considerados nucleares ao projeto liberal. Isto obriga-nos a questionar que tipo de política existe, ou é ainda possível, dentro de um horizonte onde a vida biológica ganhou não só centralidade, mas com ela absorveu todas as outras dimensões que eram, até há pouco tempo, pensadas como essenciais, nomeadamente a questão filosófica por excelência, que é da vida que merece ser vivida versus a mera sobrevivência. Neste sentido, a pandemia parece ser o primeiro passo para a concretização deste novo modelo de Estado total. Na descrição feita por Tocqueville, a formação do Estado total repousa na conformidade e vontade de seus membros, na medida em que, apesar do deslocamento da vontade da esfera pública para a esfera privada, existiam ainda formas de associação e vida comum que permanecia intocada. Não é? Se nós pensarmos na família, nas associações privadas, nos clubes, etc. O que há de novo neste experimento de engenharia social avançada sob o pretexto do Covid-19 e suas múltiplas mutações e variantes é que as novas técnicas de governamentalidade escapam às premissas liberais, por um lado, e, por outro lado, são aplicadas globalmente, o que só por si deveria ser motivo de alerta. No momento presente em que nos encontramos, onde se observa um realinhamento político global sem precedentes, justificado e autolegitimado pelo imperativo biológico da sobrevivência, é nosso dever pensar acerca do que estamos fazendo e deixando de fazer, do que estamos aceitando, com o que estamos pactuando e porquê, e porque ou se estamos resistindo e porquê.
A ameaça trazida pela Covid não é uma ameaça biológica ou viral, embora ela apareça assim. A ameaça é antropológica, filosófica e política. Antropológica, porque ela altera o nosso ser num duplo sentido. Biologicamente, na medida em que não é humanamente possível prever o impacto que algumas das vacinas desenvolvidas terão na nossa Constituição. Social e politicamente, na medida em que ela redefiniu os limites de possibilidade do que é e não é possível fazer e agir, limitando nossa intervenção no mundo. Para ser mais radical ainda, ela limita a construção do mundo, que é sempre para nós, e inaugura uma desigualdade brutal entre os humanos. A ameaça é filosófica, na medida em que o pensamento vive e depende dos outros. E estes outros devem ser entendidos no sentido do outro ser humano, diferente de mim, e o outro em mim, na medida em que sou capaz de estabelecer um diálogo comigo própria. Porém, este diálogo acontece sempre tendo o mundo como lugar. O que acontece quando o mundo é desestabilizado e reconfigurado a partir da limitação do meu agir sobre ele e com os outros? A ameaça aqui não diz respeito apenas à ameaça do não encontro, mas da aniquilação do pensamento em que uma narrativa se impõe hegemonicamente sem que exista espaço de contestação e até aferição de factos e de realidade. Com isto, não estou advogando pelas teorias conspiratórias, mas pela liberdade em sentido amplo, liberdade de ser e estar no mundo, liberdade de pensamento, liberdade de expressão. E liberdade de associação com os outros meus iguais. A ameaça é política, na medida em que a inversão dos princípios reguladores do corpo político significam a sua aniquilação. Dito por outras palavras, democracia requer liberdade e pluralismo, confronto e dissenso, e do encontro e desencontro das liberdades individuais nasce o comum. Se o imperativo biológico sobrevive, se sobrepõe ao imperativo da liberdade, morre a política e nasce o Estado total. Aquele mesmo Estado que, inimaginável para Kant, representava no seu espírito causa de medo, pois contrariava a natureza e a história. O mundo sem política não é mundo, apenas ordem imposta pela força, onde não há tempo, nem história, nem subjetividade. A política de vida, disfarçada de campanha de vacinação à escala global, onde todos os humanos são reduzidos a cobaias voluntárias, pode efetivamente transformar-se em obra de morte, seja a morte física, seja a morte da humanidade, onde a vida se reduz a bios, sem possibilidade de valor ou sentido. Esta redução da vida a bios é típica do totalitarismo, não dos fenómenos totalitários do século XX em particular. Mas, como diz o Michel Onfray, de um modo puro de totalitarismo, onde o potenciamento da vida anda lado a lado com a efetivação da morte. Isto é uma expressão do Roberto Esposito. Ou ainda, dito por outras palavras, uma política construída diretamente sobre o bios arrisca-se sempre a sobrepor violentamente o bios à política. Citação direta do Esposito. Radical defensora da liberdade e da responsabilidade humanas, estou convencida de que a recusa de lutar por elas anuncia a tragédia e o fim do ideal de humanidade como o concebemos ainda. Alguns dirão que a minha resistência a uma nova ordem aponta para um conservadorismo ultrapassado. A estes respondo que a liberdade não tem preço, nem cor, nem partido, e tem sido, ao longo da história, o ideal capaz de fazer convergir concepções diversas, desde a liberdade como não dominação do republicanismo clássico, à liberdade como independência pessoal e coletiva, contribuindo para o mundo nosso, feito à imagem de nossos ideais. Se o ideal de liberdade for, na prática, substituído por um ideal de controle e submissão dos corpos e da vida no seu sentido mais cru, de pouco ou nada servirá a manter os rótulos. Então ultrapassados, de democracia, justiça ou paz. Teremos perdido o que nos torna irremediavelmente únicos, o que nos eleva acima de nós mesmos e o que nos permite transcender o presente e projetar com esperança o futuro das gerações.
O desafio hoje é permanecer humano num mundo que se reduz a uma gestão de vida seca, desprovida de sentido, de tempo e de memória. A globalização do imperativo biológico prepara novos tipos de submissão e despotismos que, de democrático, têm apenas o facto de serem aplicados a todos, sem exceção.